Mulher gosta de abraço, de carinho. Mulher gosta de ficar bonita. A gente quer ser feliz. Mulher quer ter o seu espaço. Olá, mais um Espaço Feminino. Delícia estar aqui com vocês. Nosso programa de hoje, o tema é beleza. E a pauta vai ser sobre maquiagem de festa. Vai me dizer qual de vocês já não passou um aperto com uma festa de última hora e a gente está naquela fase dura, não tem um dinheirinho sobrando para gastar em salão com maquiagem. Mas para tudo, o Espaço Feminino dá uma solução. Para estar falando sobre maquiagem de festa, nós trouxemos duas maquiadoras aqui que estarão conosco mostrando assim, truques e dicas para a gente poder talvez se auto-resolver, não é, meninas? Está com a gente aqui hoje a Raquel Galhardo, que é maquiadora. Bom Boa ter tarde. Você aqui. Obrigada. Boa tarde. Ótimo receber vocês aqui. E também com a gente a Bruna Guimarães. Oi, Bruna. Oi. A gente vai falar sobre maquiagem. A maquiagem que vocês vão fazer aqui é uma maquiagem que acabou que quando começou o programa eu disse que a gente mesmo pode fazer. Nós podemos fazer essa maquiagem que vocês vão fazer aqui? Na automaquiagem? Todo mundo pode. Pode, sim, né? Tranquilo, dicas, né? Bom, com as dicas que a gente consegue fazer. É claro que nós não vamos, gente, nós não vamos desmerecer a profissão de vocês. Nós precisamos, é claro, não vai ficar a mesma coisa. Mas, de repente, é o que eu disse. Às vezes a gente está numa fase, assim, apertada, difícil, uhum. A gente mesmo tem que se resolver. Para isso, a gente traz essas profissionais com alta qualidade para ensinar uhum. A gente, né? Já a gente vai voltar para falar sobre maquiagem, então. E com a gente também hoje tá a Leide Claire, que é artesã. Tudo bem, Leide? Tudo bom. Bom ter você aqui. Ah, eu fico muito feliz também. Obrigada a Deus e a vocês da produção. O que você vai fazer pra gente hoje? Super fácil, um porta-tesoura feito de feltro. Inclusive, Feltro Santa Fé foi lançamento da feira de artesanatos lá em São Paulo, a mega artesanal, né? Uhum. E eu trouxe para vocês conhecerem. Olha, tudo, exclusivo. Tudo bom. E seguro, né? Pra tesoura não ficar por aí de Com qualquer certeza. Jeito, né? A ponta, né? Não tem problema de furar a bolsa, né? E é super simples de fazer, não precisa nem pra máquina. E nem máquina não. Hoje. Então já a gente volta pra aprender a fazer. Tá ótimo, um beijo. E agora nós vamos ter um momento especial, um momento de inspiração, onde Deus trouxe uma palavra pra tua vida através da pastora Márcia Costa. Nós vamos nesse momento estar falando com Deus e recebendo tudo aquilo que Ele tem preparado para a minha vida e para a sua vida também. Com você, Márcia Costa. Nesse momento de oração, eu quero com você que hoje precisa viver e ter muito forte no teu coração agora a convicção de que você está no lugar que é o refúgio do teu Salvador e Senhor Jesus. Eu quero orar com você para que você viva essa realidade espiritual do Salmo 91, versículo 4, como a sua realidade agora. Pode ser que você tenha aí uma realidade hostil, é a realidade, mas ela é hostil. Mas o Senhor hoje traz para você uma palavra de vigor e ânimo diante desse caos, dessa circunstância. Hoje, o Pai quer que você saiba que você está debaixo de uma cobertura. Ele te cobre. Ele te cobre com a fidelidade dEle, como o salmista no Salmo 91, versículo 4, ele fala aqui. O Pai, o nosso Pai, está cobrindo você com a fidelidade dEle, para que você possa encontrar refúgio. É certo que o caos traz um desgaste muito grande, traz uma fragilidade muito grande. A dificuldade em que você está vivendo pode estar te deixando desse jeito, reduzida a um cansaço, a uma fragilidade. Mas só que
Agora, comece a olhar essa situação sobre um outro olhar. Os olhos espirituais da palavra do Pai sobre a sua vida agora. Eu estou te cobrindo, filha. Eu estou te cobrindo e na minha fidelidade eu te cubro. E é nessa fidelidade que você vai ter o refúgio para ter o teu fortalecimento, para ter o teu vigor. Essa palavra do Pai é a nossa oração agora e eu quero que você, na certeza de que ela é sua, você se aproprie dessa palavra comigo. Está aí no vídeo o nosso texto de oração, Ele, o nosso Pai. O nosso Pai que agora, nessa hora de angústia, nessa hora de fragilidade, nessa hora em que as circunstâncias estão realmente extremamente hostis, estamos sendo cobertas, Pai. Há uma cobertura da Tua fidelidade sobre nós. Ele te cobrirá com as suas penas, sob suas asas você encontrará refúgio. A sua fidelidade, a fidelidade do teu Pai, ela será o seu escudo protetor. Salmo 91, versículo 4, Pai, é a nossa palavra. Nós nos apropriamos da verdade contida nessa palavra, mesmo que esse momento seja um momento, Senhor, em que nós estejamos extremamente cansadas, pressionadas, mas essa hora, Senhor, por mais que essa realidade esteja assim, desse jeito, essa hora nós enxergamos espiritualmente a nossa condição nesse momento. Estamos cobertas, estamos debaixo de uma cobertura da Tua fidelidade, Senhor. E nesse momento, essa cobertura é o nosso refúgio. E nós vamos estar aí, Senhor, guardadas em Ti. Pai, nós acreditamos que nessa hora há um fortalecimento na vida da minha amiga. Há, Senhor, neste momento um renovo na sua constituição. Em nome de Jesus, eu creio que essa hora a sua mente começa a se organizar. Os pensamentos contrários à tua vontade estão todos sendo colocados por terra, porque nesse momento, ah, querido, o alívio é encontrado. Nesse momento, querido, nós nos aconchegamos na Tua fidelidade, nós nos respaldamos na certeza de que estaremos sendo reconstruídas, edificadas, fortalecidas. Tu és o nosso vigor, Tu és a nossa resposta, Tu és a nossa solução, Tu és o nosso ânimo, Tu és o nosso refúgio. Nós estamos abrigadas em Ti, em nome de Jesus. Amém. Esse nosso Pai é maravilhoso. Nesse lugar de proteção que Ele te coloca, a tempestade passa e você fica íntegra, intacta, porque Ele é fiel para te guardar. Aproprie-se dessa palavra e hoje passe o dia inteiro com ela no seu coração. Você vai ver como é que o dia vai terminar. A gente volta já.